Fala galera, meu nome é Wagner Bennett, estou aqui no estúdio Feole Music e hoje eu vou mostrar para vocês a digitação da tétrade. Dó com sétima maior, começando com a fundamental com dedo 4. Então vamos lá. Dó com dedo 4. Terça maior, Mi com o dedo 3. Nota Sol, quinta justa, com o dedo 2. Si sétima maior com o dedo 1. Então, novamente, Dó dedo 4, Mi dedo 3, Sol dedo 2, Si dedo 1. Essa foi a dica de hoje. Curta lá Wagner Bennett no YouTube. E até a próxima. Valeu, galera!